Então, galera, e hoje tem Alcimar Monteiro em Valente, em município aí da Bahia, gente. 64 anos de emancipação política e é o primeiro show de Alcimar Monteiro após essa polêmica toda, hein? Após ele humilhar a banda, gente. E o canal vai trazer com exclusividade, hein? Vocês vão ver imagens aí. Os festejos na cidade começaram cedo, gente. Já imagens aí do palco, beleza? Mas antes, se você está assistindo no TikTok ou Instagram, é só seguir @kleberbez. Se for canal do YouTube, inscreva, comenta, compartilha e saia de olho nos stories. Tudo sobre o seu artista favorito. Fique ligado, hein? Mais tarde, show da Alcimar Monteiro aqui no canal, hein? Fui!